Se bobear, essas terras aí é do mesmo cara, viu, Guedão? Ó, mas olha que bonitinho esse ranchinho aqui, ó. Esse rancho é... Tem até um lago. Cheio de capote, ó. Chama... No Nordeste o cara chama isso aí de capote. O galinha de Angola aí, o tô fraco. É. Tem até um peru no meio ali, ó. O quê? Aí. Vamos ver. O que aconteceu? Ah, ele veio. Puta, lindão, meu. E agora? Onde ele estava, esse cavalo? Mas onde será que ele estava? Cara, parece o faraó... Ei! Parece o faraó, não parece? Ih, rapazinho, um cavalo... De quem será que é esse cavalo? Parece o faraó... É uma égua. É. Será que é trotona ou é machador, hein? Ela parece chucra. Avisar o rapaz aí, né? Ela veio seguindo a gente. Será que ela volta? Rapaz, e agora? Dali da olaria, né? É. Da olaria, né? Hã? Avisa ele lá, Guedão. Só que ele... Eu não sei, velho. Tem gente lá. O rapaz que não saiu passou aí de moto. Mas tem os irmãos dele lá. Mas tem que avisar ele, meu. Senão esse cavalo vai sumir daí. A não ser que ele chega na frente, ela bota pra trás e fica solto direto. Ah, ela fica... Não, ela fica solta? Ah, ela fica então. Ah, então, tranquilo. Beleza, valeu aí, hein? Tchau, tchau. Só deixa eu te falar, esses lotes aqui, você, quando você comprou daquele cara que é dono ali do outro lado, não? Aqui eu sou empregado. Você é empregado. Aqui é o sítio do lado. E aquele, não é aquele cara do outro lado lá, não? Aquele é o outro, né? O dono daqui se chama Mané, daquele mercado preto de Atibaia. Ah, tá. Já ouviu falar? Sei, sei. Ah, então é tudo dele aqui, é tudo dele. Ah. Lá já é outro dono, né? É que lá a gente conhece o rapaz, é um rapaz do outro lado, né? Que mora numa casa ali, mas não. Aqui é outro dono, outro proprietário. Pô, bem gostoso, cara. Eu frequento o Piracaia faz 15 anos. Nunca imaginava que isso aqui era. Não conhecia essa estradinha aqui. Eu sou novato aqui, vai. Ah, você é novato? É, faz 4 meses que eu tô aqui. Ah, você veio de onde? Eu sou lá do Pernambuco, mas eu já morava em Atibaia. Você morava em Atibaia? É, eu trabalhava no Maras, ali sentido a Pedra Grande. Sei. Eu mexia com cavalo, sabe? Com cavalo. Ali tem um cara que... Não tem mais aquele cara da cocheira ali? Não, no Pedra Grande tem o Ednilson lá, não é? O Ednilson. O Denilson. Ele que... agora fica aqui pro lado de Piracaia, só que é... Ah, o cara que tinha um Mercedinho amarelo, né? Aquele Mercedinho. Tem aí, né? Denilson, Ah, então ele tá em outro lugar. Tem o Betinho. Ah, tá. Ele tá em outro lugar. Ali tem bastante cocheira da aluguel. Tem, né? Deixa ela passar que ela volta pra trás aí. É, eu acho que o rapaz ali já, o moleque ali já... É ponto, é? É deles aí. É legal. É do irmão dele, esse cavalo. Ah, tá. Valeu, então. Valeu, tudo de bom, viu? Valeu. Espera aí que eu vou passar aqui pra ela, pra você levar ela pra lá, né? Falou. Falou, amigão. Tchau, tchau. Falou aí.
O cara é o dono do sítio aí, meu. Você acha que ele vai largar? Esse sítio não larga nada. Aqui, ó. Olha que bonitão. Tá redondão. E moleque. Vieram. Olha. Tá redondo, hein? Esses bichos aí. Estão criados no. Criados no milho. Igual eu lembro o Luizinho Beto Costa lá, que ele dava pra aquele cavalão que ele tinha lá, ele dava milho. Deixava o milho no molho. Eu dava depois pro cavalo. Vamos. Era um potrão, lembra? Que a gente, ele nunca, nem, nem manso era, lembra? Ah, ele mora ali, naquele, perto do... No caminho do Tico, lá. Vamos. No caminho do sítio do Tico. Não, ele fez uma casa, lembra? Ele tinha o terreno. Yeah.